Olá, olá, você, meu telespectador. Final de ano, confraternização e aqui com amigos. Amigos aqui do BH Airport. Estou aqui com o Kleber Meira, ele que é CEO desse grande aeroporto que é digno de orgulho de todos nós aqui. Prazer, obrigado aí por receber. Obrigado, não só o Paulinho Navarro, mas todo o contexto aqui da imprensa mineira e que você abraçou com toda a veemência, com toda a força. Parabéns aí. Eu queria que você contextualizasse primeiro, para quem não conhece, a gente já conhece de perto, o BH Airport dentro do contexto que de empresarial que ele está envolvido, para situar nosso telespectador, independente de falar também dessa bela decoração de Natal que a gente conferiu. Paulo, obrigado por estar aqui conosco. É um momento de muita alegria. A gente, nesse ano, apesar da pandemia, das dificuldades, o nosso aeroporto, nos últimos dois trimestres, foi eleito pelos próprios passageiros e usuários o melhor aeroporto do Brasil. A gente recebeu agora um prêmio de aeroporto verde, então várias ações de sustentabilidade. Então, a despeito da crise, a gente já está fechando o mês de dezembro agora com 90% do que tínhamos antes da pandemia. Então, foi um ano difícil, mas bastante promissor para 2022. Agora, você tem um contexto. Ele está inserido dentro de uma história muito bacana aí que passa aí muito além do Brasil até, né? O grupo CCR, junto com a Zurich, eles controlam 51%, 49% da Infraero, são os nossos três acionistas. Uhum. A Zurich já opera o aeroporto de Florianópolis, Macaé e Vitória. Uhum. E a CCR agora ganhou, em abril, mais 15 aeroportos no Bloco Sul e Central e, mais recentemente, o aeroporto da Pampulha. Então, hoje, os grupos controladores do aeroporto de Belo Horizonte administram no Brasil 20 aeroportos, sendo que a BH Airport é o maior deles e está numa posição geográfica central. Uhum. Então, a gente imagina e já está vendo algumas conexões, algumas novas rotas, e todo esse crescimento da BH só tende a crescer daqui para frente. Bem, a ideia inicial, e parece que é exatamente o norte que vocês estão dando, é um aeroporto hub, não é isso? Exato, isso é fundamental. Uhum. A gente hoje já é um dos principais hubs do Brasil, é um dos principais hubs da Azul, que vem crescendo muito. Uhum. A Gol anunciou agora também que vai passar de 4 rotas para 12 rotas. Então, além de Congonhas, Santos Dumont, Guarulhos e Brasília, eles também estão colocando Recife, Natal, Vitória, Curitiba. Uhum. Então, cada vez mais a gente entende que a gente está com um produto e um aeroporto bastante moderno, bastante operacional, que tem capacidade de crescimento. Uhum. E agora, com a retomada da economia, o hub de Belo Horizonte está cada vez mais forte. Chegando aqui agora, aliás, toda vez que passamos aqui, a gente vê hoje um mix cada vez mais amplo, né? E tem um café aí especial aí também que tem mais de um ponto, né, de encontro, de conversa ao pé do ouvido mineiro. É isso? É verdade. É. A gente tem muito orgulho. O primeiro Starbucks em Minas Gerais foi inaugurado aqui dentro do aeroporto, agora no mês de novembro. Uhum. E ontem a gente inaugurou a segunda loja. E uma informação super relevante, a gente esteve conversando com o diretor de operações da Blockbuster, da Starbucks Brasil, e ele comentou que a loja aqui do aeroporto, ela foi a loja que mais teve venda por metro quadrado no Brasil inteiro. Uhum. Entre as 140 lojas de shopping, o que comprova que realmente o mineiro gosta do cafezinho e do pão de queijo. Ah, gosta também de uma boa comida aqui. Me corrija se eu estou errado, foram 12 operações aqui novas durante o ano dentro do 18. Mix? 18. 18? 18. Isso é uma informação super relevante e a prova de que o empresariado, os cessionários, o mercado mineiro está acreditando muito no nosso crescimento. Quer dizer, o fato de, no meio da pandemia, você estar inaugurando 18 novas operações, então estamos falando aí de Living Heineken, da Starbucks, estamos falando do Nespresso. Uhum. Então, ou seja, todo um portfólio, uma revisão de produtos, de loja, para que o mineiro, quando passar por aqui ou quem estiver transitando para o nosso aeroporto, possa estar usufruindo de um portfólio de lojas e de serviços padrão mundial. Fechando o ano, uma bela decoração Natal, tenho certeza que o telespectador vai ver depois, mas eu queria que você falasse desse olhar, dessa transição, um ano que se fecha e também um olhar aí para o ano que está aí nessa alvorada aí. O ano de 2021, ele começou bem, né, pessoal, com aquela expectativa da vacinação, mas logo depois, em fevereiro, veio a segunda onda e deu um novo choque. Mas, a despeito disso, a gente acredita muito no aeroporto, nesse equipamento. A gente está aqui investindo em longo prazo. Nos últimos anos, a gente investiu mais de R$1 bilhão aqui no aeroporto. E a nossa expectativa é realmente essa, que agora, com a vacinação
mais de 70% já com a segunda dose e o reforço. A gente tem que monitorar, tem que se controlar, tem que cumprir todos os protocolos, mas a gente está bastante esperançoso que 2022 vai ser um ano de crescimento robusto para a economia e para nós todos. Ok. Muito obrigado pela entrevista. Eu agradeço. Um abraço. Um abraço, Paulo. Valeu. Até logo. Tchau. Elert aqui, prazer, o nome já diz tudo, né? Tem uma origem aí que gosta de trabalhar e fazer e acontecer, sobretudo na área de operações, que é a sua área aqui. Eu queria que você situasse aqui o telespectador, o que, que é essa pequena cidade, se é que é pequena mesmo, mas quantas pessoas atuam aqui no dia a dia para manter essa estrutura que passa pelo receptivo, que passa pela segurança, que passa... Além, obviamente, de quantos passageiros em média, cada vez mais crescente, né? Dá uma visão para a gente. Aqui nós temos colaboradores 311, aproximadamente, só da BH, né? Uhum. A gente trabalhando aqui credenciado. Realmente é um universo, uma comunidade aeroportuária. Uhum. Nós temos aí 30 mil passageiros, em média, passando pelo aeroporto todos os dias, né? Isso está voltando agora, a partir de dezembro, a níveis pré-pandemia. Uhum. E aí estamos com esses números crescendo a partir de 2022, né? Nós estamos acrescentando novos destinos a partir do ano que vem, né? Destinos que... Os mineiros gostam também, Miami, Nova York. Opa, opa. Que são destes... eles, são Miami, através de qual companhia? Voltar aí com a Eastern Airlines, para quem já, uhum. já viu e já operou antes. E vamos também entrar aí com outros destinos domésticos também. Ou seja, estamos aí com 45 destinos hoje, uhum. E estamos vendendo já 48 para 2022. Tem mais obras aí, fazendo acontecendo, já iniciadas, não? Já iniciamos. Plataforma... Iniciamos uma fase agora de obra de revitalização do Terminal 1, uhum. O terminal que era o terminal antigo, uhum. e nós vamos revitalizar ele agora para ele ficar no mesmo padrão que é o nosso Terminal 2. Né? Uhum. A gente vai expandir a área interna do terminal, uhum. vamos ter novas lojas, novo ABL, uhum. vamos aumentar o nosso canal de inspeção de segurança, uhum. e aí oferecer um ambiente confortável e agradável como é o nosso terminal novo hoje aqui em Confins. Presente nosso hoje é nos prepararmos para esse movimento adicional que a gente acredita que realmente vai vir agora em 2022, uhum. né? Uhum. Com o aumento das operações aqui em Confins, a gente tem conversado intensamente com as empresas, principalmente as domésticas, né? Que é o nosso maior movimento hoje. E a gente tem uma previsão aí de crescimento para o ano que vem, até voltando possivelmente próximo dos níveis aí de 2019. Okay. Tá? Então nós estamos bastante confiantes que realmente os mineiros vão ter uma oferta e uma malha bastante grande aqui para poder levar os nossos mineiros para outras capitais e outros estados no Brasil. Okay, muito obrigado. Boas festas aí. E bom ano, né, para todos nós, né? Para todos nós. Muito obrigado. Obrigado.